Caso aula 2 continuando, né? É, no caso, paleta alternada, só mão direita. Então, no caso, aula 1 eu só ficava travado em cada corda. Corda lá, corda mi, corda lá, corda ré, sol, si, mi. Isso é uma guitarra de 6, guitarra de 7, de 8 é a mesma coisa. Padrão de paletada é igual. Então, no caso aqui, é distribuir padrões iguais. Desde cima, sempre começando de cima, bater a mizinha e volta. Então, seria isso aqui. Coordenado, né? Com o metrônomo. O metrônomo. Já que não tem aplicação de nenhuma figura por enquanto. Mas mais para ficar paletado bem coordenado. Pegando o metrônomo a 70 bpm. Não, pegar menos aqui. Pegar em 50. Cada clique, metrônomo vai ter uma aula específica de tempo, metrônomo, batida. Cada clique desse seria. Cada música tem um tempo, né? Uma velocidade constante ou alguma parte que oscila. Então a parte 1 dela, então essa parte aqui seria em 50 bpm, que é batidas por minuto. Cada clique de paleta vai ser uma paletada, é para baixo, para cima. Aí deixa suar a paleta, coordenando a paletada. Então grupos de 4 batidas por corda, a mizinha. Para baixo, para cima. Voltou para corda lá. Sempre coordenada, mão apoiada, de baixo para cima direto. Gostando, dá uma curtida lá, perguntas, etc. Novos exercícios, dá uma perguntada que entraremos em contato para exercícios, essas coisas assim. Isso aí.